Boa noite, Suzana. Seja bem-vinda, minha querida. Minha estrela rainha de 1978. Boa noite, Clinton. Suzana maravilhosa. É um prazer muito grande ter todos vocês aqui nesta noite para a gente prestigiar a nossa querida Leila Schuster, Miss Brasil 1993. Essa vai ser uma noite, uma live muito especial, que nós vamos deixar registrado na história do mundo Miss. Eu agradeço muito a participação de todos vocês, é de Roberto, e vamos fazer uma grande live esta noite para comemorarmos com a Leila Schuster, a Leila, nossa querida Leila Schuster, Miss Brasil 1993. E ela chegou agora, vamos chamar a nossa convidada, para que a gente possamos ir Miss Brasil Forever, com a nossa querida Leila. Estamos aguardando, seja bem-vindo, Dido. Estamos aguardando a nossa convidada. Um prazer muito grande ter a Leila aqui conosco nessa noite, quinta-feira, dia 4 de fevereiro, para celebrarmos essa live maravilhosa. Estamos aguardando nossa rainha chegar, ela já está presente na nossa, no nosso Instagram e será uma live magnífica. Boa noite, Cultura Direita. Seja bem-vindo. E é um prazer muito grande prestigiar o prestígio de vocês na série Miss Brasil Forever, é onde nós estamos homenageando nossas misses, né? E é muito, muito legal mesmo assim termos esse prestígio com as misses e poder homenagear ela, né? Boa noite, minha querida. Boa noite, querido. Seja bem-vinda, a noite é sua, minha rainha, Muito e que obrigada. você é uma pessoa maravilhosa no mundo Miss, um ícone da beleza brasileira, né? Passando 28 anos, está mais bela ainda a cada ano. Puxa, muito obrigada, Joselito, por esse convite tão incrível. Para participar desse trabalho que você está fazendo de resgate, de valorização da história do Miss Brasil. Eu criei essa série com muito carinho para homenagear vocês, porque cada uma de vocês é uma estrela, brilharam representando isso. E é uma honra, para mim é uma honra, eu só tenho que agradecer você ter aceitado o convite e poder estar aqui para a gente dividir sua história com os seus fãs, com os missólogos, com todo mundo que ama você de verdade, porque você é uma Miss Brasil Forever. Você é um ícone. Amém! Isso eu tenho que concordar com você, porque quem é Miss Brasil entra para a história do Brasil, né? Não Com adianta. Querendo ou não, já estamos na história. certeza. E mais, vocês entram para a história, criam raízes, atravessam gerações e deixa todos nós assim contente, alegre de ver vocês, de ver a história, a trajetória de vocês. Essa live é uma live comemorativa do toda a sua trajetória no mundo Miss, assim, que você vai falar mais um pouco, alguma coisa do que ficou ainda para falar com a gente. É tipo assim, arquivo confidencial do Faustão. Só que agora é a sua série, o capítulo da Miss Brasil Forever. E é maravilhoso, Leila. A gente não se conhece pessoalmente, mas eu lhe acompanho desde 93 e assim tenho uma simpatia muito grande por você. Um dia eu quero lhe ver pessoalmente quando passar a pandemia, porque vai ser um prazer Vamos. poder estar perto de você assim e poder lhe conhecer pessoalmente, Vai ser um certo? grande prazer. Com certeza a gente vai ter essa oportunidade de marcar sim. E quem sabe marcar um encontro com todas as participantes da série Miss Brasil Forever, né? Vai ser lindo isso, esse encontro. Gostei da dica, gostei.
Dicas da Leila Schuster. Minha rainha, vamos começar, porque tem tanta pergunta para você aqui para a gente conseguir dar conta do recado aqui. Certo, então vamos começar. Estou Vamos começar. pronta. O Aleph Vieira, atual Mister Beleza Regional 2020, de Aham. Caruaru, Pernambuco, ele pergunta para você: o que a Daisy Nunes, Miss Brasil 1986, representou e representa na sua vida? Olha, obrigada pela pergunta, porque ela é afetiva, né? A Daisy Nunes, assim como eu, né, gaúcha, ela foi uma das misses que abriu portas, né? Primeiro porque eu era adolescente quando Daisy foi eleita. Lá no Rio Grande do Sul, ela ganhou muitos concursos importantes. Ela ganhou Rainha das Piscinas, me parece que foi isso. O Miss Rio Grande do Sul, Miss Brasil, ela era uma presença muito querida. E logo que eu vi Daisy brilhando, me chamou muito a atenção a elegância da Daisy. E eu me espelhei nela nisto. Eu disse, nossa, que lindo, como ela se porta tão bem, como ela tem essa voz que todos querem ouvir, né? Então, a Daisy eu posso citar como sendo a minha Miss inspiradora para que eu quisesse conquistar esse título. E na época eu não achava que eu fosse capaz, não achava. Que maravilha! Então, de gaúcha para gaúcha, rainha para rainha. É verdade. Rio Grande do Sul, celeiro das É um mulheres bonitas. celeiro. E tem uma coisa cultural de. Sempre foi visto como um grande produto do entretenimento, a questão dos concursos de beleza, né? Era tido como um grande evento do verão, o Garota Verão e outros tantos outros. Eu lembro que no colégio eu participei do Rainha dos Estudantes e era muito importante esse concurso. E a gente tinha essa visão de conto de fadas em relação aos concursos. E eu acho muito lindo isso, essa imagem de muito respeito. O Rio Grande do Sul é a nossa Venezuela brasileira. Só tem mulher bonita. Verdade. O Brasil todo, na verdade, né? Em cada rincão que nós vamos, são belezas distintas e tão fascinantes, né? A cultura brasileira. Isso deixa a mulher mais charmosa, a mulher brasileira. Com certeza, Leia. Olha, a nossa pergunta, que vem, a segunda pergunta vem da Estela Cabral, Miss Fernando Certo. de Noronha. CNB 2021. A Estela pergunta, Leila, conta pra gente, foi em 1990 o seu início nos concursos de beleza e quais concursos você participou e suas colocações? Ah, então, como eu até antecipei um pouquinho a pergunta falando que eu tinha participado do Rainha dos Estudantes, né? E engraçado, claro que é um concurso juvenil do colégio, mas que era importante. E até então eu me considerava o patinho feio. Eu fui indicada da minha sala de aula, olha só. Daí que eu descobri que eu chamava atenção, então eu era bonita, eu poderia ir mais. E isso começou a me alimentar. Eu me inspirei depois em Daisy Nunes, a querer participar do concurso. E, bom, em 90 eu participei do Miss Brasil Mundo, representando o Rio Grande do Sul. E nesse ano eu ainda era muito menina, realmente bem despreparada, assim, eu estava com um susto tão grande de. Fui parar logo num concurso muito importante, né? E a Carla Kietkowski foi a vencedora, a paranaense linda, que é uma querida que nós mantivemos o contato, né? Recuperamos esse contato nos últimos anos. E para mim foi uma grande experiência, e eu acho que preparatório para o que estava por vir. Por isso que eu gosto de dizer sempre assim, a gente nunca deve lamentar se algo não aconteceu como nós gostaríamos. Eu tenho isso muito claro na minha mente quando eu participei do Miss Brasil Mundo e eu não ganhei. E eu pensei, ai, que triste, puxa, que derrota. Mas depois o tempo foi me ensinando que não, aquilo ali era só uma preparação para muitas coisas que eu poderia fazer. E até que, bom, eu participei do Miss TV da Rede Bandeirantes, lá no Rio Grande do Sul. Eu participei do Reinado Internacional do Café, em Manizales.
Isso, ó, e depois eu já fui partir já para novamente o Miss Brasil Universo, em 93. Dá certo. Olha, a nossa próxima pergunta vem do Thierry, do T Perfect Miss Brasil. O Perfect Miss Brasil, ele pergunta: o que você achou da participação e influência do venezuelano Osmel Souza na eleição de Miss Brasil 1993? Que no caso foi sua aclamação. É verdade. Olha, o que aconteceu comigo foi uma coisa muito inusitada, histórica, mais um fato histórico, né? Porque neste ano não tinha uma concessão para um canal de televisão do Miss Brasil, né? Então a organização do Miss Universe cedeu os direitos ao Osmel Souza, que da América Latina era o mais poderoso e mais influente, então a pessoa que eles acreditavam ter mais responsabilidade sobre eleger, escolher uma Miss Brasil. Ele, na época, contactou a Marlene Brito, que era produtora do Silvio Santos na época do SBT, ela era produtora do Miss Brasil. E ele disse: Marlene, eu preciso eleger uma representante brasileira e está sobre a minha responsabilidade, você tem que me ajudar nisso. A gente não tem muito tempo, nós temos que mandar uma menina linda e preparada, porque é o meu nome que está em jogo, ele dizendo, né? Bom, Marlene convocou uma seletiva, eu não fui uma indicação direta. Uma seletiva, foi num auditório de teatro em São Paulo, que poucas meninas participaram, e eu era modelo, e eu fui chamada. E eu participei dessa seletiva, fui escolhida, e Marlene enviou as fotos para o Osmel. Pronto, já tenho a Miss Brasil. Daí ele disse: não, isso aqui eu quero ver ela pessoalmente. Você escolheu, mas eu tenho que saber se é mesmo. Mande ela para cá, para Venezuela, para eu conhecer. Bom, né? Daí eu pensei: ai, agora que decepção se ele disser que não. E lá fui eu para Venezuela, tive esse encontro, foi tudo muito rápido. Eu fiquei 24 horas no país, na cidade de Caracas. Cheguei lá, me pegaram no aeroporto, fui para a Quinta Miss Venezuela, que é a organização, numa casa muito linda, onde acontece sempre a preparação das misses, acontecia, né? A preparação das misses. E tive essa reunião breve, uma entrevista com o Osmel, e ele de cara, eu acho que ele gostou. Ele nem titubeou. Ele disse: perfeito, então já que você está eleita, vamos fazer uma festa de coroação. E na mesma hora ligou para Marlene e disse: Marlene, ela vai ser coroada, você prepara tudo e tudo mais. Então foi muito vapt-vupt, minha vida foi acontecendo assim, e tudo em pouco tempo. Isso que é o mais intrigante e que é legal e emocionante, né? Voltei para o Brasil, a Marlene já havia organizado essa festa de coroação no Leopoldo, em São Paulo, e Osmel veio para minha coroação. Eu recebi a coroa das mãos de Carolina. E uma coisa boa, porque assim, às vezes você participar de um concurso e não ganhar, você é notada que se você não tivesse participado do Miss Brasil Mundo, não tivesse chegado em segundo lugar, a Marlene com certeza não ia conhecer você, não ia conhecer você. É E abriu verdade. a oportunidade para que você tenha a visibilidade, não naquele momento, mas chegou. Não é? 2 anos, 3 anos depois, chegou, ela ficou com a sua mente na cabeça e fez o convite. Você participou da seleção e se tornou uma vencedora. Quer É dizer, verdade. e não significa que participar de um concurso, ficar em segundo ou terceiro lugar é derrota, não é. Nunca, nunca. Nada na vida é uma derrota. Todas as etapas que a gente tem que atravessar são, eu acredito que são passos necessários, só para cima. Nunca existe um retrocesso. O que não era para acontecer não deve acontecer. Eu sempre penso nisso. A gente tem que vibrar com essa lição, né? Isso. E aí depois ele perguntou como foi a importância, né? Qual a importância do Osmel nisso, né? Foi. Depois, A influência que ele teve no Miss Brasil nesse ano, que foi exatamente isso que você respondeu, que ele fez toda essa participação, né? Ficou com a incumbência de indicar brasileira. sim. E depois eu voltei para lá, para Caracas, para ter algumas aulas, né? De passarela,
de maquiagem, o vestido, ele também mandou confeccionar pelo estilista do Miss Venezuela, então foi tudo muito bonito. Eu acompanhei pelas revistas. Na época, eu comprei a revista, eu tenho as revistas, como você sabe, o pôster na manchete, aquelas Isso. fotos pequenas da sua coroação, vendo tudo guardado que eu Ai, que guardei. bom! Eu adoraria ver, porque eu não tenho quase nada. Eu Ah, mas eu adoraria ver. vou encontrar com você. Olha, Tá. o Alissa Marques, de Cabedelo, na Paraíba, ele pergunta: em 1993, assim como aconteceu agora em 2020, você foi aclamada. Aí, como foi essa experiência para você? Então, como eu disse, teve uma seleção, né? Foi igual. Eu não acho que tirou o valor do título, em hipótese alguma, porque houve uma concorrência, uma competição. E o meu resultado posterior provou, corroborou para dizer que realmente eu mereci. Então, não, foi uma experiência emocionante de qualquer maneira, né? Aquela coroação, depois a minha preparação, internacional. A minha participação no Miss Universo, desde que eu cheguei, era tida como uma das favoritas. Eu acredito que isso também foi fantástico. Não, E eu a acho. gente vai falar muito aqui do Miss Universo. Vamos falar, vamos guardar então, vou devagar. Olha, o Jaziel Brasil, da Paraíba, ele pergunta: o que você sentiu na hora da sua coroação como a nova Miss Brasil 1993? Eu senti assim, eu consegui, eu pude. Quando eu sonhei anos atrás, eu não desisti desse sonho. E aí ver aquela coroa tão linda, com aquela faixa tão poderosa do nosso país, que eu estava representando uma nação, eu disse, meu Deus do céu, pronto, já estou feliz, já não, nem sei o que precisa acontecer mais. É muito emocionante, é muito poderoso, assim, porque você está levando um país, não é uma brincadeira, é uma representação de cultura, né? Então foi um momento maravilhoso. O Jaziel estava lá, eu lembro demais, ele me ajudou na minha preparação, no, na prévia daquela noite de coroação. E o mais gostoso, assim, é que o poder do título não ficou para trás com o tempo. Hoje, você é reconhecida, é querida Leila, Miss Brasil, Miss Brasil, e todo mundo gosta de você. Você foi uma Miss Brasil, é uma Miss Brasil porque é a Miss do seu ano. Então, não existe ex-Miss. Cada você é o Miss Brasil 93. E Sim. você traz a pujança do título até hoje. Encanta mais ainda as novas gerações. Você tem muito. Obrigada. Obrigada, querido. Olha, o Manuel Souto, de Bom Jardim, Pernambuco, ele Sim. pergunta: Leila, conte tudo sobre a escola de Misses da Venezuela que você participou na sua preparação para o Miss Universo 93. Ai, é incrível assim. Eu nunca tinha visto algo parecido. Para ser bem sincera, eu nem sabia que isso existia. Uma preparação tão completa, desde a formação psicológica das meninas. Anos depois é que eu fui entender o que seria um coach, né? E nós tivemos lá essa preparação antes de qualquer coisa. O Osmel, com tantos anos de experiência internacional, conquistando muitos títulos universais, né, de beleza, ele tem um tino muito rápido e era muito profissional. Quando eu cheguei naquela casa, já tinha logo o escritório, tinha salas com passarelas profissionais para que as meninas treinassem ali. Tinha professores, salas de maquiagem, salas de preparação para entrevistas com muitas luzes, holofotes, para que você não se assustasse, quando fosse exposta, né? Então, foi incrível. Eu me senti, muito lisonjeada de poder ter essa experiência e de poder passar adiante, depois, algumas dicas do que eu aprendi lá. Maravilha, Leila, maravilha. Olha, o Daslan Melo, do blog Passarela Cultural, ele pergunta: como foi a sua experiência no Miss Universo 1993
E por que você achava que a Miss Austrália poderia ser a nova Miss Universo? Olha, uma característica que eu admiro muito nas mulheres em geral, que é a classe. A Miss Austrália, ela tinha uma postura impecável, sempre. E ela tinha um olhar muito meigo. Então, ela era competente, ela era inteligente, ela era, bom, esteticamente eu achava ela linda, né? Tanto que ela teve altas pontuações, realmente. Então, se tivesse que escolher alguém ali, porque você chega e é inevitável, você vai ficar comparando, olhando, quem será que está melhor aqui, né? Eu sabia que eu era uma das fortes candidatas, eu estava preparada para aquilo, mas a gente sabe que tudo pode mudar, depende somente do corpo de jurados, né? Da personalidade desses jurados, do que eles estão procurando, do estilo de beleza. E eu acreditava que era a Vone Delfos, não era o nome dela? A Miss Austrália. Ela pilotava aviões, ela era uma mulher à frente de seu tempo. Então, eu achava assim, que ela seria uma Miss Universo maravilhosa. Sim, vocês duas eram imbatíveis. Muito daquele top 10 ali, vocês eram as duas mais belas do concurso. Ah, Né? obrigada. Se eu fosse dar uma colocação ali, eu colocava você em primeiro, Austrália em segundo e Porto Rico em terceiro. Ai, você também concorda então que a Austrália era fortíssima, né? Muito bonita. Era Era linda. linda, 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 Agora, eu tenho uma pergunta para você. é. E eu guardo ela há 28 anos. A Meu minha Deus do pergunta céu. para você, que só você agora vai tirar essa dúvida para mim. Certo. Leila, por que o seu cabelo ficou o tempo todo preso no Miss Universo, quando você poderia, na noite oficial do desfile, de banho, ter ficado com ele solto e mostrado muito mais toda a sua beleza? Assim como você fez no desfile das preliminares. As preliminares. Essa é a pergunta que estava guardada há 28 anos. Ai, meu Deus do céu. Eu sei que muitas pessoas queriam que eu tivesse soltado o cabelo, mas sabe que era uma tendência da época, né? Tanto que se você observar as 10 finalistas, praticamente todas estão com o cabelo preso. A Dayanara Torres, que tinha um cabelo lindíssimo, preto, que contrastava com os olhos azuis, prendeu o cabelo. A Paula Andrea Bittencourt prendeu o cabelo. A Miss Venezuela de cabelo preto. Então, era uma tendência e nós estávamos. É engraçado pensar hoje que isso envelhece muito, né? Aquele cabelo preso, É, mais porque assim, formal. ficou para mim aquele visual assim, é uma surpresa, né? Ela tem que mostrar assim numa entrada uma coisa bem diferente da entrada anterior e ficou assim, o mesmo cabelo, o mesmo cabelo. Eu só me incomodei com aquilo, porque eu acho que você era assim, tá com o cabelo solto no traje de banho, É embora verdade. depois. Eu até fiquei pensando, digo, será que foi a ordem do Osmel, o pessoal da coordenação disse, não, você tem que ficar assim e acabou, assim. Ou não? Não, não, não foi. Não foi ordem de ninguém. Nós havíamos feito um estudo antes de vários tipos de cabelo: cabelo preso, cabelo meio solto, totalmente solto, enrolado. E na prévia, eu fiz o meu cabelo, eu sempre fazia meu cabelo. Eu estava com aquele cabelo solto com ondas e ficou lindo realmente. Só que na final tinha menos tempo, ia ser bem corrido. E eu pensei, bom, se eu não vou conseguir fazer um cabelo solto bem bonito, é melhor eu prender que ele vai dar certo até o final. E, inclusive para receber a coroa. Ele tinha que estar preparado. Bom, e foi a minha opção. Mas aqui a pessoa fica pensando, ai, se ela tivesse soltado o cabelo, talvez ela tivesse vencido. Mas não, a gente não pode ficar com isso, né? Se eu tivesse com o cabelo preso, talvez eu pensasse, puxa, o que faltou foi o coque. É, Né? então, eu me sinto aliviado perguntando isso para você, porque eu ia perguntar isso para você de todo jeito. Ai, que Aqui, bom. mas eu estou muito satisfeito com a sua resposta. Que bom. O Dido Borges, da Paraíba, missólogo, ele indaga o seguinte:
Foi a favorita ao título de Miss Universo 1993, tanto que na competição de trajes de noite você foi a única que obteve a nota máxima 9,9 de quatro jurados, de um total de nove jurados. Mas por conta de dois jurados, a Maria Conchita Alonso, que ele deu nota 8, e o Daniel, que deu 8,4, essas duas notas acabaram derrubando a sua média final e ocasionando a sua não classificação para a final. Na competição de traje de banho, Maria Conchita Alonso lhe deu 7,5 para você. Teve algum comentário nos bastidores sobre a exclusão, a sua exclusão do grupo da top 5 das finalistas? Maria Conchita Alonso teria dado nota baixa para o Brasil para beneficiar o país que ela vivia, a Venezuela, que ela foi morar lá, no caso, a Venezuela? É, a Maria Conchita é cubana, né? E ela adotou depois a Venezuela, ela se tornou uma atriz famosa lá. Olha, querido, é muito difícil dar essas respostas, porque você não. É impossível dar uma opinião que não ofenda alguém. Eu acredito que se os jurados estão lá para dar essas notas, nós temos que dar mão à palmatória, que eles têm uma razão para isso, né? Muito, muito se comentou e já se passaram o quê? 28 anos? E as Isso. pessoas realmente ainda falam e lamentam isso. Pode ser sim que houve, ela baixou drasticamente as minhas notas para me tirar desse top. Porque assim, mesmo que você não fosse a vencedora, mas você tinha que integrar o top 5 de todas as maneiras, porque você fez jus, você foi a mais assim sempre pontuada. E ficou no, no, de impedida de ir no top 5, porque essas notas baixas, assim. Então, deixa para lá, fica na. É, fica na memória, né, e na vontade, se foi isso, uma pena, porque no fim a Venezuela também não venceu, e eu Isso. acho que foi muito bonito o trabalho da Dayanara, né, como Miss Universo. É, então, tudo bem, tudo bem. Olha. O Ed Roberto, de Campinas, São Paulo, ele pergunta assim: você foi aplaudidíssima pelo público mexicano e muitas misses, principalmente a americana, foram vaiadas pela não classificação da mexicana, Angelina González Guerreiro. Conte Isso. para nós um pouco sobre o descontentamento dos mexicanos naquele concurso. Olha, o mexicano, o povo mexicano, é engraçado, né? Eles são passionais. É, eu acho que até é parecido com o brasileiro, com nosso gênio aqui no Brasil. Nós somos fervorosos, né? Imagina o Maracanã lotado. E tu sabes que a Miss Brasil é linda e ela não entra, de repente aconteceria isso. Os mexicanos ficaram uma fera mesmo, né? E eu acho que tudo bem, eles estavam torcendo, eles estavam recebendo aquele evento internacional. Não é legal porque deixou ela numa situação constrangedora, né? Provavelmente a Miss México não ficou contente com tudo aquilo ali, não tinha mais o que ser feito. E eu acho que ela poderia sim ter entrado nas 10 finalistas. Mas, como a gente sabe, entre 80 países, gente, é muito difícil a escolha. Não adianta, a gente tem que ter equilíbrio, né? E eu fui muito bem recebida pelos mexicanos, eles eram sempre muito carinhosos comigo. E até hoje em dia eu recebo e-mails, mensagens de pessoas do público mexicano que me adorou, que me recebeu tão bem, que me acolheu. Depois do concurso eu fiquei lá, fiz alguns trabalhos como modelo, campanhas publicitárias. Então foi uma experiência maravilhosa. Que mensagem em espanhol você daria para eles aqui registrando na live? Que com certeza eles devem assistir sua live aqui depois. Ay, mis amigos mexicanos, yo los quiero mucho, yo tengo muchísimas recordaciones de amor, de aquellos días que pasamos juntos en el Miss Universo 93. Y ojalá pueda yo volver a ese país tan querido. Show, show. Olha, tá muito boas perguntas. A live está muito gostosa. Tinha que ser especial ter você também. Estou muito feliz.
Que bom. Olha, a Sabrina Monteiro, Miss Beleza Regional 2020, ela pergunta para você: o fato de você ter sido semifinalista do Miss Universo 1993 abriu portas para a sua carreira de modelo? Sim, com certeza. Como eu antecipei a resposta, depois do concurso, quando eu cheguei no hotel, depois daquela transmissão universal, né, foi para o mundo inteiro, ao vivo, a final do Miss Universo, quando eu voltei para o hotel, já tinha uma pilha, assim, de mensagens, de recados, de agências, de modelo, até de produtores de cinema, de Hollywood, contratos que logo em seguidinha eu já peguei ali mesmo no México. Do México eu fui para Miami para fazer capas de revistas. Então é um holofote gigante, né? E olha que nós não tínhamos a internet, a facilidade disso que existe hoje, né? Em 93 era a transmissão da televisão e só. E as revistas. E eu tive bastante. Eu poderia até ter explorado um pouco mais. Mas eu tinha tanta vontade de voltar para casa, eu queria ficar um pouco com os meus pais, com as minhas irmãs. Enfim, eu acho que talvez eu não dei gás para tanta oportunidade que surgiu na época. Mas é muito bom, Miss Universo é uma vitrine mundial, né? Mundial, com certeza. É incrível, é. Tá certo. Olha, o Paulo Darcy, de Recife, ele pergunta: Leila, você achou merecida a vitória da Miss Porto Rico, Dayanara Torres? Fale um pouco sobre ela. Vocês são amigas até hoje? Nós não mantivemos o contato, não. Eu falei com a Dayanara poucas vezes depois desse concurso. Nós tínhamos uns amigos em comum e nós trocamos alguns telefonemas na época. Eu acompanhei depois que ela teve uma carreira como cantora, depois como atriz, passou por algumas dificuldades com relação à saúde, né? Alguns problemas de saúde que ela superou. Mas eu acho que foi justo, sim. A Dayanara é uma menina linda, lindíssima. E eu digo o seguinte: em 79 países, 79 candidatas de belezas tão diferentes, qualquer uma das 10 seria perfeito. Sabe, eu acho que não tem como você dizer, se fosse indiana, seria lindíssima, se fosse americana, seria lindíssima, a australiana, a brasileira. Eu acho que ali já houve um pupurri tão grande de diferenças, né, de representatividade, que eu acho que sim, a Dayanara foi muito bem escolhida. Qual era a altura dela, Leila? Ai, eu não sei ao certo, mas ela era um pouquinho mais baixa do que eu. Ela não era, ela, acho que ela era a mais baixa de todas, realmente, daquele top 10 ali, ela era a mais baixa. Mas nada. Ela chega, ficou tremendo na hora do anúncio, assim, que ela não esperava. Ela tremia, ela tremia. Ela era bem guriazinha, assim, bem, tipo, parece que saiu de casa direto pro Miss Universo. Bem emocionada. Minha rainha, a Rosângela B. Góes, do Rio de Janeiro, ela pergunta para você: se você pudesse voltar no tempo, o que você faria diferente para trazer a coroa de Miss Universo 1993? Olha, Rosana, né? Rosângela. Rosângela, é tão difícil dizer o que eu faria de diferente, porque é inerente à idade que você participa do concurso, aquela inexperiência, né? Então, eu seria autêntica como eu fui, eu fiz todo o meu possível, o meu melhor com relação a preparo, com relação a estudo. Ao preparo intelectual ou físico, tudo. O que não tinha era talvez mais confiança, e isso não tinha como preparar. Hoje, se eu participasse, eu não teria a cabeça que eu tenho, não teria a experiência que eu tenho. Então, eu daria os mesmos resultados, provavelmente. Eu acho que não dá para a gente premeditar o que que eu mudaria. Eu acho que eu me sinto orgulhosa do que eu fiz, não tem muito como mudar assim, sabe? Talvez. Uma das nossas seguidoras pesquisou, disse que a Dayanara tem 1,70 m. Ela viu alguma coisa. Olha, muito bem. Olha,
A Caroline Medeiros, de Olinda, Pernambuco, ela pede: fale, por favor, um pouco sobre a sua formação, comunicação social e também em desenho de moda e sua grife. Então, eu me formei em jornalismo, né, comunicação social, no Rio de Janeiro. E eu escolhi cursar jornalismo porque eu já havia sido convidada para apresentar um programa de TV. Quando, vou voltar um pouquinho mais. Na época, quando eu fui para o Miss Universo, eu estava cursando administração de empresas e tranquei a faculdade. Fui, trabalhei horrores, minha vida mudou bastante. Nesse retorno, eu optei por mudar o curso e fiz comunicação social, porque tinha mais a ver comigo e com o que eu queria na época. E realmente eu amo o jornalismo. Eu trabalho com isso até hoje. Eu escrevo colunas, eu tenho a coluna de lifestyle em duas revistas, na Go Wear e na Regional. Eu apresentei alguns programas de televisão, o último foi com a Mauri Júnior. Eu amo escrever, eu tenho muitos textos que eu colaboro com outros blogs e tal. Isso está dentro de mim, essa produção de conteúdo, que eu acho muito bacana. Eu tenho um projeto que eu vou lhe convidar, viu? Depois eu vou lhe Ah, que dizer. bacana, adoro! E daí, em meio a isso tudo, eu fiz desenho de moda, fiz um curso de design em Milão e montei a minha grife de camisas femininas. Depois, bom, essa grife chamada Miss Schuster, eu encerrei em 2017, 2018, mais ou menos. Depois disso, eu cursei gastronomia. Olha só como eu sou eclética. Gastronomia, que é um curso também profissionalizante, como gastrônoma, né? Eu não me tornei uma chefe de cozinha, porque um chefe se transforma à medida que ele se aprimora como profissional. E eu nunca trabalhei como chefe, chefe de cozinha. Então, eu posso escrever sobre gastronomia numa boa também, dentro das minhas colunas. Ah, legal. Leila, o Leite Ferrer do Ceará pergunta: Leila, comente um pouco sobre a sua carreira de modelo antes e depois do concurso. Olha, eu trabalhei bem, comecei a trabalhar como modelo bem guriazinha lá no Rio Grande do Sul. Eu fiz bastante passarela, eu era bem magrinha e alta, né? Então isso favoreceu bastante. Mas o ápice realmente foi no Miss Brasil. E quando eu participei do Miss Brasil, eu pensei assim: ai meu Deus, o que vai acontecer, né? Depois do Miss Universo? Porque às vezes você acaba sendo levada para uma carreira artística, como atriz, ou como. Porque surgem convites, né? Tanto que realmente eu fui convidada na época. Mas eu tinha uma impaciência muito grande. Foi muito bom financeiramente, os trabalhos que depois eu consegui como Miss Brasil, super recompensou. Então, porque você se torna uma personalidade, você já não é mais uma modelo entre milhares. Então, eles contratam a Miss Brasil. É uma exposição muito importante, é um título muito importante, inclusive para levar o nome do país para fora, né? Então, eu acho que eu aproveitei. Foi muito bom. Maravilha, Leila. Olha, o Rômulo Lins, de Recife, ele pergunta: gostaríamos de saber como surgiu o convite para você participar do programa Mauri Júnior. Ah, e olha só, a Mauri é um querido. Eu já o conhecia há muitos anos. E olha só, o Amaury Júnior foi quem fez a transmissão da minha coroação com Carol Portela Otto lá em 93. O Amaury estava na Band e ele transmitiu. Eu gostaria muito de ter esse material, se alguém tiver Ah, aí. Ah, não! Tu tem o Miss Brasil? o vídeo que aparece na sua coroação, entendeu? Tem. Jura? Eu quero. Eu lembro, eu fui entrevistada pelo Amaury e foi a primeira vez aquele ano. Depois disso, em muitas outras ocasiões, estive com o Amaury, né, em eventos sociais e ele sempre me achou bastante comunicativa. Só que aí ele dizia: ah, vem ser minha repórter, vem trabalhar comigo. Isso, mas sempre na brincadeira. Bom, anos depois, eu me casei. E o meu marido é bastante amigo do Amaury.
E nós começamos a ter relação mais próxima mesmo. Ele é nosso padrinho de casamento. O Amaury foi nosso padrinho de casamento. E a gente estava sempre junto. Até que ele disse assim: Leila, é sério, vamos botar um quadro para você falar sobre viagens no programa Amaury Júnior. Você tem tanto know-how sobre isso, você tem material suficiente, você viaja muito. Agrega isso, eu quero muito que você venha. E aí foi que começou. E eu fiz meu quadro Lifestyle. Foi maravilhoso, tive um retorno muito, muito bacana. Fiquei 5 anos no Amaury. Muito Até que eu bem decidi mesmo. parar. Eu digo, agora deu, vamos partir para outra. Eu sou muito fã do Amaury. Amaury, Ele é uma pessoa super do bem, super querida, né? tá certo. Olha, a Silvia Brito, de Jaboatão dos Guararapes, ela pergunta: Leila, quais são os seus projetos atualmente? Bom, considerando a pandemia que bloqueou alguns projetos, né, que eu tinha já engatilhados, até para voltar à mídia eletrônica, né, porque a mídia digital, ela é muito vasta, muito bacana, e isso a gente tem cada vez mais domínio, né, todos nós. Olha que papo incrível esse que nós estamos tendo agora. Quantos apresentadores estão surgindo, quantos comunicadores poderosos estão surgindo nessa pandemia, nesse momento. Então, acho que a mídia digital vai estar sempre presente na nossa vida e eu quero usar cada vez mais isso com conteúdo de qualidade, com informação. A parte disso, tenho as minhas colunas impressas também e eu não descarto voltar à televisão. Mas foi freado, não dá para prever o que vai acontecer. O mercado, infelizmente, não está tão cheio de opções assim, cheio de oportunidades, digamos assim, né? Na televisão. Sim. Tá tudo muito incerto. A gente tem que aguardar um pouco para poder botar rodar esses projetos aí. Por enquanto tá. Isso. Olha, de rainha para rainha, Jaqueline Meirelles, Miss Brasil 87, Linda. ela pergunta para você: Leila, fale um pouco sobre a importância da meditação na sua vida. Ai, Jaqueline, ela é uma inspiração também, hein? Uma história incrível de Jaqueline. A meditação, ela entrou e nunca mais saiu. E eu estava assistindo esses dias, revendo o Miss Universo em 93, quando o locutor fala algumas coisas a respeito da candidata. E na ocasião ele falava assim: Leila gosta de praticar yoga. Caramba, eu já praticava yoga naquela época. E engraçado, né? Então, no momento que entra, se torna parte de você, assim como o yoga e a meditação. O yoga já é uma meditação por si só, né? E eu acho que no momento em que todos descobrirem o quanto nos traz calma e clareza mental, as pessoas vão aderir cada vez mais. A meditação, eu digo assim, que é um alimento, um detox para a alma. Olha, você está muito bem prestigiada. Séries, Valquíria Ai. Nalbandian, Inc, Suzana. Nossa! Eu nunca. Carol, Andréia Reis, a Priscila Machado, nossa, as meninas divas maravilhosas do grupo Misses do Brasil, nosso grupo carinhoso, o Alex, agora. Suzana, Sussumis. Nossa, nem quero começar a citar, senão a gente para Priscila. a live. Desde já convido Priscila Machado para fazer parte da série da live Miss Brasil Forever. Eu estive presente na eleição dela em São Paulo, em 2011, e é um prazer. Se ela aceitar o convite, me chame aqui no Instagram, Priscila, para a gente agendar a sua live também. Ah, mas essa Priscila Machado que está aqui é a Priscila Coach. Não é a Priscila Miss Brasil. Ela poderia ser, porque a Priscila Machado é uma mulher maravilhosa de linda e ela é uma grande coach. Tá certo. Olha, o Francisco Assis, de Gravatá, Pernambuco, ele pergunta para você: qual é a sua visão sobre o empoderamento no mundo Miss atualmente? Olha, eu acho que cada vez mais as mulheres estão tendo voz para mostrar a personalidade forte que ela tem e a sua opinião, né? Ninguém mais quer ouvir uma mulher comedida, com medo de demonstrar, de levantar bandeiras, de ocupar o seu espaço. Então, eu acredito que não só no mundo Miss, mas
inclusive no mundo Miss, a mulher está cada vez mais dona de si e esse empoderamento já faz parte. Eu acho que nós temos que ter, além do empoderamento, sororidade, que é uma união entre as mulheres em prol de objetivos em comum, né? Independente de opinião, independente de profissão, independente de termos as mesmas ideias, eu acho que nós temos que estar sempre unidas por nossos direitos e cada vez mais a gente está conseguindo espaços de respeito. E é muito legal no mundo Miss que isso seja relevante, né, e considerado no Miss Universo também. Sim. Olha, da sua conterrânea Ceres Ribeiro para você. Ela, Ceres, pergunta: o que o Grupo Misses do Brasil está agregando em sua vida? Muita alegria, muito amor, muito aprendizado, porque isso que eu disse sobre sororidade, sobre essa união de mulheres que se apoiam, existe totalmente dentro do Grupo Misses do Brasil, que foi um grupo idealizado por Ceres, Deise, Patrícia Godoy, Andréia Reis. Deixa eu ver, não sei, elas encabeçaram isso, né? E foram agregando não só a Miss Brasil, existem dois grupos, né? Um de Miss Brasil e outro das Misses do Brasil, que participaram de estaduais. E existe assim uma força muito grande. Então, todos os dias a gente, nem sempre, nem todos os dias eu entro lá, mas sempre tem coisa muito linda para se ler, só mensagens otimistas, uma dando força para a outra. Então, eu sou muito grata por fazer parte, viu, Séries? Olha, outra rainha manda uma pergunta para você. Flávia Cavalcante, Miss Brasil Ai, 1989. Flávia, deusa. Ela pergunta para você: o que você diria para as misses de hoje em dia em relação à postura dela? Muitas esquecem que o tempo passa. Ai, o tempo passa para quem tem sorte. Né? Porque eu digo assim, eu quero envelhecer, porque é uma questão até de merecimento, né? Tem pessoas que, infelizmente, pensam que vão ficar lindas e novinhas para sempre e levam apenas isso em consideração. É uma infelicidade, porque nós temos que alimentar o intelecto, temos que alimentar as amizades, temos que alimentar uma história de vida, um conteúdo sólido. Porque é isso que vai ficar na tua vida. Então, a postura dessas meninas jovens eu acredito que deveria ser de respeito com relação ao que foi escrito, né? Claro que existe uma mudança de comportamento, mas existe uma história. O mundo não se faz sem história. E nós, as que passaram antes, escrevemos muitas páginas dessa história, né? Então, assim, eu acho que é importante o espelhamento, eu acho que é importante essa troca de conteúdo, eu acho que as novas misses precisam, sim, de palavras das mais experientes, e de aconselhamento, sempre é bacana, né? Sim. É uma troca de experiência fantástica. É. Porque a gente não podemos menosprezar uma Miss. Todas são Miss Brasil, representaram o país, e você não pode discriminar, não. Só quero fazer entrevista com as Misses novinha. Não quero saber de quem foi Miss há 20, 30 anos atrás, não. Então, isso é uma discriminação velada. É muito triste, né? E não dá oportunidade de você conhecer uma história genuína, real, porque o que é que acontece? Muda os tempos, mas o título é o mesmo. É o E mudam mesmo. as experiências. Cada uma tiveram sua experiência. Então, tem lá Tóquio, tem lá Londres, tem lá os Estados Unidos. Então, todo ano o concurso, uma vai para lá. E cada ano é uma situação. O que aconteceu? Exato. México foi uma coisa, o que vai acontecer com a outra é outro. E essa história, esse resgate na live que a gente traz aqui, é justamente para a gente saber um pouquinho mais o que não foi escrito, o que não foi falado. Exato. E é E aí a tão gente. importante, tão bacana isso que você está fazendo. Eu agradeço demais a vocês, assim, é um projeto
E muito, estou me doando com muito amor e carinho para todas vocês, tá certo? Que lindo! Enquanto tiver Mrs. com suas histórias para querer revelar, para a gente saber um pouco, eu vou estar à disposição, tá certo? Que lindo, que bom ter você! Você é precioso! Obrigado, Leila. Olha, o Mucilo Ferreira, jornalista de Recife, ele pergunta, Leila, o que uma Miss Brasil deve fazer para vencer um concurso internacional? Olha, eu acredito que toda essa preparação da qual nós já falamos aqui, né, de física, né, necessária para uma modelo, que isso é o óbvio, e depois a preparação intelectual é fundamental, porque a Miss Brasil, ela não é só uma mulher bonita, ela está representando uma cultura, uma população inteira, né? Ela tem que ser uma mulher extremamente culta, com ideias bem claras, tem que ser eloquente, ela tem que poder expressar essas ideias e nos representar. Ela é uma embaixadora de uma cultura, de uma nação. Eu acredito que a nossa atual Miss Brasil está muito bem preparada, está sendo muito preparada para conquistar esse título, porque o que eles estão esperando é uma mulher moderna, uma mulher dinâmica, uma mulher poliglota, uma mulher cheia de atitude. E eu estou vendo isso atualmente, não só no Brasil, mas em muitos países. As mulheres no mundo inteiro estão muito bem preparadas em todos os sentidos. Então, eu acho que isso é muito legal, que o concurso avalie isso. Eu, inclusive, olha como eu vou ser abusada aqui, eu até descartaria a prova de traje de banho, que eu acho o menos importante no concurso. É de beleza? É sim, mas eu acho que tem tantas outras coisas legais e que podem ajudar a outras meninas a não terem tanta neurose com relação à perfeição do corpo. Então, acaba sendo uma influenciadora para coisas de saúde também. Nós não vamos fazer qualquer sacrifício para estar magérrimas ou para estar sem celulite, isso e aquilo. Eu acho que tem tanta coisa que pode ser inspirador nisso daí. O Miss Mundo, em Londres, ele já aboliu, né? A prova de traje de banho, eles aboliram. Eu achei uma postura legal isso. Tá certo. Leila, a Paula pergunta para você. O que você mudaria no concurso Miss Universo atual? Bom, eu acho que essa pausa que deu serviu para eles... Eu acho que muitas mudanças já estão acontecendo, né? Até a possibilidade dele ser feito remotamente. Mais uma vez, assim como foi eleita a Júlia, a nossa Miss Brasil, de uma forma remota, né? Ninguém viu ela ao vivo. Ela foi indicada e ela foi coroada e nós assistimos tudo virtualmente. Pode ser que o Miss Universo faça isso também, né? E eu acho que coisas como do gênero de dar mais voz à mulher, de personalidade, são mudanças positivas, não com perguntas pré-determinadas e muito restritas. Eu acho que tem que deixar a mulher falar mais, expor mais suas ideias e talvez criar conteúdo lá dentro mesmo do evento, meio que um reality show, assim, de verdade. Tá certo. Muito bem, muito bom, Leila. O Daniel, ele pergunta para você, Leila. Qual o papel da Miss Moderna no cenário dos concursos? Bom, eu acho que eu já acabei falando isso também mesmo, né? Que é essa mulher que tem voz ativa e personalidade e a responsabilidade de levar consciência mesmo, né? De ser uma influenciadora positiva para todos que estão sonhando, querendo, acompanhando os concursos de beleza. Tá certo. Olha, e o Túlio, de Santa Catarina, coordenador do Miss Querido. Santa Catarina, ele pergunta para você, Leila, a quem você atribui todo esse carinho que você recebe dos fãs, missólogos, do público em geral?
Eu acho que respeito, eu acho que nós nos respeitamos, né? Eu recebo esse carinho e eu tenho tanta admiração por todos vocês que acompanham a nossa trajetória, a nossa história, não só a nossa, mas a de, gente, de muitos concursos. Eu não sei como vocês conseguem guardar tanta informação e ter tanto carinho. Então, eu respeito muito e eu acredito que é o que faz, tem esse feedback mesmo, né? Eu tenho amor, eu tenho amor, e eu acho que talvez seja isso. Por isso que eu sou tão benquista, tão bem tratada por vocês que me mimam. Olha, eu acho que o elemento fundamental numa Miss é o carisma. A Miss carismática, ela vai abrir, vai conquistando corações, ela vai simpatizando com todo mundo e todo mundo vai fazendo uma legião de fãs pelaquela Miss. Que Você é gostoso. uma pessoa do mundo Miss, você é uma das Misses bem destacada, a sua trajetória está viva na memória de todo mundo, não é aquele, o seu sétimo esse universo não tirou brilho nenhum, porque todo mundo viu que sua beleza era muito mais além, e hoje está aqui, linda, maravilhosa, nessa live aqui. Ai, obrigada. E assim, a gente só agradece. Agora eu queria começar a nossa brincadeira aqui, o nosso ping-pong aqui. Ai, tá. Meu Deus do céu, Nós vamos aqui, ver. no final da live aqui, a gente quer descobrir de você umas palavras aqui. Tomara E que eu aí, esteja preparada para o ping-pong. tá certo. Aí você vai dizer o que significa as seguintes palavras para você: Ok. moda, O estilo de cada um. uma viagem, Um lugar? Tu quer saber? inesquecível, Ah, tá. Maldivas. um filme, A vida é bela. um perfume. Ai, um perfume só Bulgari. Um lugar. Ah, o meu quarto. Adoro. Um livro. Dieta da mente. Beleza. Todos os dias. É o que você come, e é o que você bebe, e é o que você pensa. Maravilha. Horror. Ai, cinismo, intriga, pessoas amargas. Família. Meu porto seguro total. Minha razão é família. Medo. Da solidão. Amizade. Preciosa, e sem ela não vivemos. E Deus. É a luz criadora que a gente tem que ter dentro da gente. Eu tenho Maravilha. essa luz criadora. Temos que alimentar. Maravilha, Leila. Leila, Ah, passei pelo teste. passou. Nós nascemos no mesmo mês, nós somos do mesmo signo e nós somos Verdade. separados apenas, somos colados nossos aniversários. Olha que legal, tu faz dia 3, né? Dia 3 e você É, dia 4. dia 4 de novembro, isso mesmo. Jamais eu não tenho como esquecer seu aniversário. Nem eu teu. Então, a gente, essa coisa, a simplicidade, né? Que eu quero muito dizer para você o seguinte, que desde já, Leila, você é uma Miss Brasil Forever. Amém. Você é uma Miss Brasil Eterna nos no nossos corações, uma pessoa querida, muito amada por todos os brasileiros, pela geração dos missólogos mais antigas e antigos e dos atuais que estão aí chegando do ano 2000 para cá, e que a história que você escreveu jamais ela vai ser apagada. Que Você lindo. é uma pessoa assim, eu não lhe conheço pessoalmente, estamos nosso contato pessoal agora, não é via live, É. mas dá para os corações sentir o quanto você é uma pessoa assim genuína, original, maravilhosa, deusa, divina.
Querido, obrigada. Que legal você resgatar isso e dar luz, né? E inspirar outras pessoas a serem. Você é muito do bem. Obrigada por esse teu trabalho, tão lindo. Viu? Eu sou quem agradeço você. Eu queria que você deixasse uma mensagem para nossos seguidores, né? E se quiser falar mais alguma coisa, pode falar. Não tem problema. Agora é sua vez. Bom, Josenildo, eu queria te agradecer em primeiro lugar, como já te agradeci por esse espaço tão lindo, pelo trabalho de resgate da memória do concurso, por explorar um pouquinho a personalidade de cada uma das missas que você tem entrevistado. E eu quero agradecer ao público também, aos internautas, a todos que nos seguem, porque essa troca é uma troca, além de ideias, é uma troca de energia. A gente dá e a gente recebe muita energia também. Então, eu estimulo que nós continuemos nesse convívio bacana, porque é tão bom ser do bem, que super vale a pena. A gente só recebe coisas boas. Eu tenho uma felicidade de não ter haters. Eu não tenho pessoas assim que agridem. Eu acho que é porque a gente dá coisa boa, a gente recebe coisa boa. E todo o teu público, todas as meninas maravilhosas que passaram aqui, quem está nos assistindo, o pessoal dos concursos, nem vou começar a citar nomes, senão a gente falha, né? Muito obrigada por essa generosidade e prestígio, viu? E muita Obrigado. luz para vocês. Você vai rever uma colega sua que participou do mesmo do Brasil 90, ficou em terceiro lugar. Lembra dela? Ah, em terceiro lugar, sim. Ah, Cláudia. Ana Cláudia está aqui. Vai fazer a live com ela. Ela tá, você pode até já circular no seu calendáriozinho, dia 6 de julho. Ai, perfeito. Temos uma longa programação. Eu quero que você mande para mim depois uma pergunta para ela. Vou mandar então, nos E para mim, bastidores. isso é um prazer muito grande ter vocês assim com esse convite. Foi uma série que eu fiz ano passado, né? Surgiu na pandemia. Comecei com a... E está indo, graças a Deus, assim. Eu estou muito feliz de poder dar essa pequena contribuição. Daqui a pouco eu vou mandar hoje ainda para você o seu certificado de Miss Brasil. Miss Tá Brasil certo? Forever, que lindo. Que assim seja, que fique para sempre no coração de E todos. eu tenho que agradecer mesmo. E convido desde já todos os nossos seguidores para terça-feira que vem. Será uma live com o Henrique Fontes, onde nós iremos saber um pouco mais dos bastidores da produção do Miss Mundo, as exigências Ah, do Miss Mundo. vai E ser o nosso... ótima essa live. Isso. E o Henrique está vindo aí para contar essa parte técnica, esses bastidores, porque ele luta todo ano erguendo lá o concurso, assim, que não é fácil. Fazer concurso de Miss no Brasil, muitos empresários acham supérfluo, acham que não podem investir, não querem investir, e dificulta muito quem está fazendo o trabalho. É Agora, na hora verdade. de aparecer, estar tá numa comissão julgadora, querer ser destaque, todo mundo quer. Agora, acho que está na hora de ajudar, ninguém quer. E Difícil. você faz isso assim, ou por dedicação, ou então você cai fora, porque é Tem que muito amar complicado. muito, né? Tem que amar muito. Tem que amar muito. Então, é isso, minha rainha. Foi Obrigada, um querido. para você. Desejo assim uma boa noite para você, sua família linda. E Obrigada. em São Paulo ou em Porto Alegre agora? Eu estou em Itu, Tu? interior de São Paulo. É. Tá certo. Eu vou ver se breve, quando passar a pandemia, eu consigo encontrar com você pessoalmente, Isso, matar essa com saudade. certeza. Vai Tá ser bom? ótimo. Muito Obrigada. obrigado, Leila. Obrigada a Um todos os beijo. seguidores. Um beijo E para ajuda o todos. pessoal agora aqui. Pode falar, veja quem está na live aí, pode mandar um abraço para o pessoal. Olha, nosso grupo das Misses está aqui, viu? Beijos enormes. Odara, o grupo aqui, Edroberto. Nossa, tanta gente querida. Denilson sempre nos apoiando e acompanhando as lives, né? Figura Sim. querida. Obrigada, gente. Foi bom demais estar com vocês. Tá certo. Obrigado, minha rainha. Um beijo para você. Beijo.
Até a próxima oportunidade. Até Valeu. mais. Tchau.